Hello, amigos e amigas. No vídeo de hoje, vamos estar fazendo uma lareira fake, porque, pra quem não sabe, eu estou numa saga natalina de fazer uma pequena reforma na minha casa. Aliás, não chamo nem de reforma, né? Fazer umas pequenas mudanças pra comemorar o Natal, junto com os meus nenenzinhos. Vamos comemorar só nós três e, como não temos dinheiro para estar fazendo isso, estou fazendo como posso. E hoje vamos estar fazendo uma lareira fake, com papelão e isopor. Lembrando que esse papelão e esse isopor eu achei na rua. Na rua não, no lixo. Literalmente no lixo. Esses dias eu vi um vídeo de uma mulher que gastou, acho que foi 10 mil, só com decorações natalinas. E eu vou confessar pra vocês que se eu tivesse, se eu tivesse condições, eu faria a mesma coisa, não vou negar. No próximo vídeo eu vou estar pintando essas paredes, porque a última vez que eu pintei ela, eu estava grávida do Isaac, com um barrigão enorme, inventando de pintar parede, guarda-roupa. Só que dessa vez, aí eu pintei com massa corrida e pigmento. Só que dessa vez eu vou passar a massa corrida branca, que agora eu quero a casa toda branca. Ai, chega de casa colorida, enjoei do rosa. Só vamos participar nós três da ceia de Natal, mas eu estou planejando fazer uma ceia grande, porque eu quero fazer doação de marmita e entregar umas marmitinhas. Para quem viu o último vídeo da lavanderia, eu já consegui cortar os pisos, então em breve teremos a finalização da lavanderia. Eu só não postei ainda, porque nesse momento eu estou doente e não estou com condições de mexer com reforma de lavanderia. Ai, tá aí, mas pra que essa animação toda com o Natal, sendo que vai passar só vocês três? Porque, meus amigos e amigas, todos os anos eu era a pessoa que animava, que reunia a família, que comprava toda a ceia, que me preocupava em reunir todo mundo, até eu descobri que só quem era a família era eu. E aí, quando eu engravidei do Isaac, que eu passei meu primeiro Natal sozinha em casa com o Samuel, chorando, pensando, meu Deus, o que eu fiz pra merecer isso? Passando Natal sozinha em casa, grávida, com um filho pequeno. E aí, depois que o Isaac nasceu, foi a mesma coisa. Ninguém lembrou de mim no Natal. Aí eu vi que minha família são os meus filhos. Então, esse ano eu decidi que iríamos quebrar esse ciclo tóxico familiar e iríamos começar novas tradições a partir de mim, a partir dos meus filhos. Vocês entenderam, né? Por isso eu tô tão feliz, tô animada. Isso que eu tô passando na lareira é massa corrida. Eu sou a louca da massa corrida, porque é baratinho, né? Eu paguei R$ 30 num negócio de, acho que 20 quilos, se eu não me engano. E ela ficou firme também por conta da massa corrida. E ficou assim, gente, não ficou a lareira, mas pra mim tá bom. O que vocês acharam? Agora eu quero comprar mais uma massa corrida pra passar mais uma de mão. E eu vou comprar uns pisca-pisca também pra colocar dentro dela pra imitar o fogo. Se você assistiu até aqui, deixa o like, segue para mais vídeos e tchau!